Iniciando aqui mais um olhar especial. Hoje, a inauguração da CAIFA, Casa de Assistência de Idosos Francisco de Assis. E temos o privilégio de estar aqui com o grão-mestre da GLESP, grande loja maçônica do estado de São Paulo, o senhor Ronaldo Fernandes. Eu gostaria que o senhor falasse sobre esse momento. É um momento muito especial. Especial para a comunidade, especial para nós da grande loja maçônica do estado de São Paulo, porque eu fico muito feliz de saber que nesses projetos sociais a maçonaria está presente. Isso faz parte da nossa história, é um legado que nós temos, de estar atuando firmemente nas questões sociais deste país. Então eu fico muito feliz de estar hoje aqui representando a grande loja maçônica do estado de São Paulo. Hamilton Galvão Araújo, presidente da CAIFA, que falou muito bonito agora no final, muita emoção. E o que está significando, Hamilton? Eu acho que é a consagração do trabalho, né? Nós nos dedicamos tanto aqui, quer na parte operacional, quer na parte operativa, e até mesmo na busca de regularizar todos os documentos possíveis. E hoje nós recebemos o ABITSE, que é o certificado de conclusão de obra, que você é testemunha de quantos anos eu estou atrás desse certificado. Isso para nós tem uma importância, inclusive para poder a casa manter o seu funcionamento. O nosso alvará de funcionamento ele tem um prazo de validade, ele deve ser renovado. A vigilância sanitária, quando nos visita, ela pede uma série de documentos. Esse é um deles. O primeiro dos documentos que você deve apresentar é o ABITSE, junto com o certificado do Corpo Bombeiro, o AVCB, e outros documentos tão importantes que nós temos que buscar sempre melhorar a nossa qualidade para poder atender nossos hóspedes. Bom, o Hamilton está falando, ele é advogado, vocês viram, mas assim, tem um outro lado do Hamilton, que
eu estou conhecendo não faz muito tempo. Um Hamilton muito alegre, muito carinhoso, muito humano, que além de tudo arregaçou as mangas e pintou, e parafusou, e montou, e a esposa fez a comidinha. E é isso aí, Hamilton, a gente tem muito que agradecer. Pessoas como você, que acredita realmente no mundo melhor e que faz esse mundo ficar melhor. Eu que agradeço todo o apoio de vocês, apoio da imprensa local. Eu acho que tudo que nós fizemos aqui foi reunir forças. Não fiz nada sozinho. As coisas aqui aconteceram porque pessoas como eu acreditaram na causa e juntaram, uniram suas forças e nós conseguimos realizar esse sonho. Esse sonho que era inicialmente do Horácio e ganhou como uma sementinha que foi plantada, nasceu e gerou outras plantas e virou uma plantação. Então hoje fazemos parte dessa plantação e é com muito carinho que nós recebemos esses elogios, esses aplausos, que temos certeza, não é só pelo nosso trabalho, mas pelo trabalho das pessoas que estão envolvidas conosco. Nós estamos aqui com uma pessoa extremamente importante durante esses últimos anos para a Caifa. Isabel Clarete Canal de Araújo, esposa do Hamilton Galvão, atual presidente da Caifa. Isabel, como é que está esse coração nesse momento? Muito emocionado, né? Porque se a gente luta por um ideal e acontece esse ideal, muito emocionado. E aí, qual o recado que você quer deixar para quem está assistindo a gente? Ajudem a Caifa. Ela precisa da ajuda de todos vocês. E eu quero te agradecer aí, no momento que a gente estava cansado, que já tinha perdido as forças, e vocês entraram, e aí fez tudo isso acontecer. E principalmente, trazendo esses novos moradores, acreditando que fazer o bem faz bem. Obrigada. Vera Lúcia Garcia Gonçalves, esposa do seu Horácio Gonçalves. Esse dia tão esperado, Vera. Quantos anos esperado? O que você fala para nós? Por nós, Horácio e eu, 25 anos, que nós entramos em 1990. Hoje é o dia mais feliz de toda a minha vida. É a realização de um sonho compartilhado, Horácio e eu. E ele não teve tempo para esperar, ele partiu, eu fiquei. E a realização desse sonho, que foi uma busca eterna nossa de uma realização, superou qualquer expectativa da minha parte e talvez dele também. É um sonho que hoje está se realizando. O sonho que ele não pôde realizar em vida, mas que está sendo realizado agora. Por todos os maçons, a família maçônica, cunhados e cunhadas e todos aqueles que colaboraram com essa felicidade que hoje eu posso dizer infinita. Eu estou em um estado de plenitude, porque é um sonho que se realizou. Não para Horácio Gonçalves e Vera pessoalmente, mas para todos aqueles que vão necessitar deste lar. E vou citar até a frase que foi comentada agora e é importantíssima. Foi Deus quem disse, amar a Deus sobre todas as coisas e a teu próximo como a ti mesmo. Todos esses que virão, os que estão e os que virão, nada mais são do que nossos próximos, os mais próximos possíveis seres humanos que precisam ser amados, respeitados, com toda atenção, carinho e amor do mundo, porque essa é a função desta casa. E aqui, o nosso primeiro morador, que chegou lá de Itapevi, senhor Roberto Ferreira da Silva. Senhor Roberto, o que o senhor está sentindo nesse coração hoje? Muita emoção. É muito, muito. Eu pensava, como eu me encontrava, né? Como me encontro hoje, fala a verdade. Eu tenho uma família que eu não sabia. Deus me apresentou essa família, que estava diante de mim. Hoje estou presente deles. É muito emoção, eu quase guardo na velha. Eu não tenho palavras, tá bom? Estou muito feliz.
muito, muito feliz. Principalmente minha operação, né? Estava com 6 meses. Estava esperando uma operação seis meses? 6 meses, né? Não tinha vaga, médico de greve. Cheguei aqui, eu tão fácil. Doutor Hamilton, quando eu estava rapidinho, né? Resolvi o problema, graças a Deus. Estamos aqui com o Rubinho Bastos, que é chefe de gabinete, representando o nosso querido prefeito Jorge Lapas. Muito obrigado. Dizer que é uma satisfação imensa estar aqui. Agradeço, em nome do prefeito, o convite que nos foi franqueado. Estamos aqui nesse momento ímpar da nossa cidade, né? Que é a inauguração desta casa, que abrigará aqui os idosos que estão, evidentemente, em situação de vulnerabilidade na nossa cidade. E agradecemos a iniciativa aí do Grupo Maçônico, que aqui se estabelece, que teve essa iniciativa, né, idealizada lá pelo nosso saudoso Horácio Gonçalves, mas que foi conduzida através de vocês. Então, aqui, em nome da Prefeitura de Osasco, parabenizá-los por essa conquista. Foram vários anos de luta, de arrecadação, mas nós vemos que cada empresário fez a sua parte, deu uma porção de ajuda, né? Cada um se doou um tempo, e hoje nós temos a casa bonita, aconchegante, e certamente abrigará aí pessoas da nossa cidade. Nosso presidente da Câmara Municipal de Osasco, senhor Jair Assaf. Senhor Jair, o que o senhor tem a dizer desse momento? Ah, momento especial para Osasco. Não só para aquelas famílias que precisam de cuidar do seu idoso, que nós encontramos às vezes abandonado pela cidade, e nós encontramos aqui um grupo de pessoas, são abnegados, que estão tentando levar um projeto adiante, que não é fácil, pelas dificuldades que nós temos. Mas está de parabéns toda a equipe que comanda esse projeto. Porque eu sempre digo que as entidades são parceiras do poder público. Sem elas, o poder público tem dificuldade de enfrentar os problemas sozinhos. Então, eu só tenho que saudar como vereador, presidente da Câmara, como osasquense, de me congratular com esse projeto, que, tenha dúvida, vai ser sucesso na cidade pelo seu trabalho, pela dedicação e pelo amparo aos idosos que estão abandonados pelas ruas de Osasco. Vereador Toniolo, né? Aqui junto com a gente nessa inauguração. Muito bom, eu fico muito feliz. Eu que tenho um trabalho social muito grande também, enquanto parlamentar, eu fico muito feliz quando posso participar de um evento como esse. A CAIFA, ela vem aqui para ajudar, vem fazer o papel social, né, de ajudar o poder público a cuidar dos nossos velhinhos. Então, parabéns à CAIFA, a todos aqueles lutadores e a você, que a gente sabe que também foi uma baluarte, né, que teve aí desde o início nessa luta. Então, parabéns a vocês. Estamos aqui com o nosso vereador Josias da Juco, como ele gosta de ser chamado, né? Num momento muito especial, uma pessoa que conhecia muito o seu Horácio. Sim, na verdade o seu Horácio tinha um carinho muito grande por mim, como eu tinha por ele. Quantas vezes o seu Horácio, presidente da Juco, pedia para que a gente levasse as cadeiras na antiga casa, para que lá se fizesse festas, até para arrecadar fundos para aquela instituição. E hoje nós estamos aqui, confesso, com um coração bastante feliz, vendo o sonho do seu Horácio sendo realizado, da dona Vera aqui, que está hoje aqui muito emocionado, e sem dúvida nenhuma é um presente para a cidade de Osasco. Parabéns a vocês que se dedicaram. No vídeo ali das fotos a gente viu cada um, a colaboração de cada um, para que esse sonho se tornasse realidade. E parabéns também à TV Osasco, que está aqui cobrindo esse evento tão importante, que com certeza está trazendo um brilho maior hoje para a nossa cidade. Senhor Antônio Lapas, pai do nosso prefeito Jorge Lapas, aqui junto com a gente, coisa boa. Ah, sempre que festa é muito bom, né? Claro. Eu gosto de festa, eu gosto de participar também. Principalmente quando se trata de um evento que está fazendo alguma coisa de bom para o povo, né? Que é o caso aqui hoje, né? E o senhor conhecia também o senhor Horácio? Horácio foi um grande amigo meu. Eu até me emocionei, desculpa aí, acho que viram eu chorando na hora que falaram dele, que, né, mostrou as fotos, ele já bem cansadão, né? Aquilo me deixou bastante triste, porque eu conheci o Horácio bastante dinâmico, e que eu, na época, fui convidado por ele para participar da Juco, que ele ingressou na Juco naquela época, e ele me convidou para fazer parte
da diretoria da JUCO, do qual eu aceitei de pronto. Embora eu tinha o Laios ainda, tinha Floresta, tinha a Ordem dos Emancipadores, mas eu falei, vou enfrentar, vamos lá para a JUCO também, né? E lá com ele nós tínhamos uma sede muito ruim, péssima, não tinha mais nada lá, e nós tínhamos uma área boa de terreno lá e nós construímos. Eu fui o autor da construção daquela área, onde embaixo é a parte de escritórios, e em cima é o nosso auditório. Eu que fiz aquela obra lá naquela época com Horácio Gonçalves. E depois, aí, não terminou na época dele, aí nós terminamos, aí eu continuei e nós terminamos a obra na gestão do Sebastião Firmino Sobrinho. Dr. Marco Aurélio, responsável médico da CAIFA. Bom, boa noite. Isso aqui é uma maravilha, isso aqui é um prazer imenso estar fazendo parte dessa equipe. Como eu falei, eu fui convidado pelo Hamilton. E além de participar de outras instituições de auxílio, eu participo aqui também. Então, isso aqui é uma maravilha. Para a gente é muito bom. O Osasco precisava disso. Dr. Edson Carvalho dos Santos, que já foi presidente da OAB, faz parte da maçonaria, associação comercial, e esteve aqui na CAIFA em muitos eventos e viu construir. Ficou bacana? Olha, se eu comparar a grandeza do Horácio, eu acho que ela está pequenininha ainda, pela grandeza de alma dele. Ele era um anjo. Um anjo. Mas, de qualquer maneira, fantástico. Eu adorei. Eu me sinto realizado. Me sinto realizado. Eu não fiz nada. Não fiz nada para colaborar. Mas me realizo com a realização dessas pessoas que construíram tudo isso. Eu estou muito contente, muito satisfeito. Carlos César Cação do Amaral, uma das pessoas que eu vejo com mais carinho para cuidar aqui, é convite, é a placa, é tanta coisa, vir aqui junto com a Milton. O que você está sentindo nesse momento? Esse momento é um momento de grande emoção para nós, concretizar um sonho, que é um sonho de muitos. Eu cheguei há pouco tempo. Eu estou há 4, 5 anos no meio desse sonho, mas esse sonho é um sonho de muitos anos, 18 anos de luta, de várias pessoas que suaram, largaram as suas famílias, para vir dedicar a vida de vocês, de cada um que estão aqui hoje na festa, festejando junto, né, essa comemoração maravilhosa. E é um sonho da maçonaria de Osasco, que a maçonaria, ela concretizou de fato uma obra na cidade de Osasco, que até hoje não tinha. E hoje, através dessa obra, vai ajudar muitas pessoas. Eu estou muito emocionado e estou muito feliz de estar hoje no meio desse sonho, vendo concretizar essa obra. Obrigado. Comissão de Obra da CAIFA, lá do comecinho, nós estamos aqui com o Vanderlei, o Paulo, meu marido, o Arthur Chisolini, está faltando aqui o Elias, Ricardo Melli, Ricardo Melli, né? E o Rafinha. Alegria estar participando do programa, né? Hoje como entrevistado, né? Mas dizer que essa é uma... hoje encerra praticamente para nós aqui da Comissão de Obras, esses valorosos irmãos, encerra uma fase importante, que é a fase da construção, e inicia outra, talvez até mais importante ainda, que é da continuidade. Hoje já temos aí dois hóspedes, né, o seu Roberto e o seu Antônio, mas nós estamos capacitados para atender mais. Então, para nós é uma alegria encerrar essa fase para começar outra. Vanderlei, e você? O que você está aí nesse coração lembrando? Lembrando de tantas emoções que nós passamos juntos, né? Tão difícil levantar isso aqui, que foi que não dá para falar. A gente fica emocionado. Não tem palavras, né? Foi muito fácil, melhor, muito difícil. Espero que hoje eles
mantenham em pé o sonho que nós tivemos e colocamos para eles essas ordens. Só isso. É muito emocionante, não dá para falar. Arthur, e você? A gente, da primeira reunião que a gente teve junto aí, para levantar a parte estrutural toda, a primeira laje, a segunda, né, laje depois, e a gente percebia que tinha aquela dificuldade financeira, que a gente tinha que correr atrás dos amigos que podiam nos financiar para que pudesse fazer a construção. E tinha, né, a nossa arquiteta, que amparava a gente em tudo, o apoio né, do Paulinho também. E aí o Turquinho, que aquela coisa maravilhosa, o Merle, Vanderlei, né, que ficava acompanhando as obras, contratava os pedreiros, e que a gente pudesse dar continuidade àquilo que era o sonho de todos nós, né? E eu acho que a coisa mais importante, que a gente sempre fala dentro de loja, que é aprender lá dentro e aplicar aqui fora. Eu acho que faltava isso para Osasco, para os nossos irmãos da maçonaria, e eu acho que agora complementou, né? Eu acho que é um princípio, eu acho que nós temos que ter mais outras atividades, mais benemerência, mais fraternidade, porque sem isso nós não temos nada para ficar lá dentro. Eu acho que o aprendizado de lá de dentro é para aplicar aqui fora, com a família, com os amigos, no seu trabalho e na benemerência, que eu acho que aqui que é o princípio nosso de Osasco. Jornalista Nilson Martins, do programa Fala a Verdade e do Correio Paulista, isso, né? Isso, coluna em off, né? É. Off, companhia, política e companhia. Nesse momento... Olha, eu vejo essa inauguração hoje aqui do CAIFA, uma coisa maravilhosa, porque eu conheci o senhor Horácio, né? Desde os anos 70 eu conhecia ele. E olha, é uma coisa assim, que me empolgou, sabe? Eu acho que vocês têm que levar adiante. Vamos fazer campanhas aí de arrecadação, que isso aqui é uma coisa assim maravilhosa, né? E Osasco tem que ter não só uma CAIFA, diversas CAIFAs, né? Porque nós temos que... Tem muitos idosos aí abandonados que a gente tem que... a receber de braços abertos. Aqui é uma opção, mais uma opção para a cidade. E eu acredito que tem tudo para dar certo, tem tudo para aumentar e tem tudo para ter muitos empresários aí por trás ajudando essa entidade. Vandercília Matheus, da revista Bem Mais Osasco, do programa Bem Mais, né? Isso. Vandercília, justiça social, CAIFA... Pois é, você sabe que isso tudo acaba deixando a gente emocionada, até porque nesse exato momento eu estava conversando com o primeiro morador da casa. E contando a história dele, de que desde março ele estava com problema e conseguiu a cirurgia, está se recuperando. E que pode acontecer o que for com a família dele, que se aparecer alguém aqui, que ele não vai trocar o certo por duvidoso. Então, eu não sei se eu estou emocionada pelo conjunto da obra, pela gratidão dele, enfim, eu estou mexida. E acho que vocês aí em casa deveriam tentar entender o que é a CAIFA. Vim conhecer aqui. Exatamente. O Elias Anlute, número 130, aqui na Vila Osasco. Porque aqui, além do amor que existe na casa, só o amor, neste caso aqui, não constrói, né? Porque, infelizmente, precisaremos de doações. Sim. Voluntário. É? Voluntários, enfim. Então, abracem a causa. Venham para conhecer, que eu acho que vale a pena. Pelo menos, eu estou saindo daqui assim, bem, bem mexida. Jefferson Martinho, que é do programa TV Secor, Visão Oeste, jornalista, Nova Onda. E aqui na CAIFA. Uma satisfação muito grande, Maristela, ver esse sonho que começou com vocês se concretizar tanto tempo depois e saber que assim, é a concretização de uma etapa. Né? Agora todos nós precisamos continuar colaborando para manter esse sonho vivo e cumprindo a finalidade, que é fazer o bem, receber pessoas, distribuir amor e devolver para essas pessoas um pouco do amor que a gente vem recebendo ao longo da vida, de com dignidade, né? Importantíssimo. Parabéns para a CAIFA, parabéns para vocês que iniciaram esse trabalho e que continuam realizando. E a gente se coloca à disposição para, a partir... Eu não conhecia, vim conhecer há pouco tempo e já quero colaborar, quero participar. Achei fantástico isso e estou me colocando à disposição para ajudar. Bom, nós estamos aqui com o senhor Ozimbo e a dona Oneide Canal, que são
pais da Isabel e trabalham aqui direto nos fins de semana. Ela estava fazendo um monte daquelas flores da decoração. E vocês estão felizes? Muito felizes. Olha, o importante é ter saúde e trabalhar. Isso aí é uma coisa que a gente sempre adquiriu e quer fazer mesmo, né? A gente quer fazer. Trabalhamos uns par de dias aí para fazer o tablado no chão. A gente vê aí, tá tudo escondido, né? É. Mas é um tablado de madeira, foi um caminhão de tábua para fazer esse soalho aí. E fizemos, trabalhamos e com a ajuda de outras pessoas também, né? Porque eu só não conseguiria. É. Uma dorinha só não faz verão. Não. E a decoração ficou linda? Ficou linda, com a ajuda da Marlene. Marlene que pesquisou na internet. A Marlene, você sabe que é minha filha, né? E ajudei o que pôde. Bom, e a gente só tem a agradecer, gente, tá vendo? Todo mundo aqui voluntário. Bom, e agora a gente vai finalizar esse olhar especial aqui com duas pessoas muito especiais, que é o senhor Orlando e a Anice Teixeira, nossos amigos, que tantas festas fizeram lá na fazendinha do Loli, que aliás... Loli, muito nossos bom. Agradecimentos. Você está em cima, deve estar também muito feliz, com, né, Nícia? Com certeza está. O Orlandinho. Meu filho, todos no Oriente Eterno. É. Não é? Maravilha. Mas, graças a Deus, a loja Marquês Durval me deu muita força, entendeu? Vocês me deram muita força. O Paulo é o filho querido que eu tenho, sabe? Ainda bem que a dona Terezinha reparte ele comigo. E você também. Mas essa caifa aqui, essa caifa, né, senhor Orlando? Quantas festas o senhor não fez aqui para ajudar a gente a pôr o cimento, o tijolo, o vidro? Foi com o maior prazer que a gente fez isso. Só na fazendinha do Léo, do Loli, nós fizemos uns 7 ou 8 anos seguidos. E com muita festa junina lá. Muita festa junina. Arrecadação total. Foram 8 festas juninas nós fizemos lá. É? É. E eu hoje fiquei emocionado por ter lembrado do meu filho Orlandinho. É lógico que nós lembramos do Orlandinho, lógico. Porque ele também ajudou, trabalhou. Ajudou muito. E está lá no céu feliz da vida. Na pedra fundamental aparece ele. É isso aí. É, com certeza. Então, gente, é isso. Que agradecer. Muito obrigada. Que Deus abençoe essa casa sempre. Você, o Paulo, a Milton, a esposa dele. E todos que vão chegar. Todos que vão chegar. E que são muito bem-vindos. Todos que colaboram e que ajudam aqui. É isso e aí. E com certeza pode contar com a gente. E vamos contar. Muito obrigada. Que Deus abençoe todos. Amém.